Professores, hoje estamos aqui para mais um dia de aula, né? Espero que vocês estejam bem aí na casa de vocês, pois a tia também está muito bem, obrigada. Hoje, quarta-feira, dia 21/10/2020, vamos dar início à nossa aula com aula de português. Preparem o caderninho de vocês, o livro, lápis, borracha e estejam também com o roteiro em mãos para que vocês possam acompanhar, tá bom? A tia volta já. Pronto, pessoal, a tia veio aqui hoje para que vocês possam entender sobre a gramática de hoje, que será falando sobre os adjetivos. Para iniciar, eu coloquei aqui a classificação do que é adjetivo. Adjetivo é a palavra que dá característica ao substantivo. Exemplo, o homem alto. A característica desse homem, certo? Que será classificada como um adjetivo, é alto. Ele poderia ser baixo, gordo, né? Ter cabelos louros, ter cabelos pretos, ter uma pele parda. Isso são características, e essas características que são dadas ao substantivo, no caso o homem, ela é classificada como adjetivo. E o outro exemplo que a tia colocou aqui foi a mulher cheirosa. Cheirosa é um adjetivo. A mulher inteligente. A mulher sábia. A mulher meiga. A mulher caridosa. Então, tudo que for considerado como característica será um adjetivo. E esse adjetivo, ele tem que estar ligado ao substantivo. Então, hoje a tia veio aqui para trabalhar com vocês sobre o adjetivo. E creio que com essa explicação, vocês já tenham entendido. Agora, vamos para o livro de vocês, a partir da página 212. Vamos lá. Pronto, pessoal. Agora, na página 212 do livro de vocês, aqui tem um poema. Nós vamos ler juntos. Vocês estão com o livro de vocês em casa. E a tia está aqui com o dela e a gente vai fazer a leitura desse poema para que vocês observem alguns adjetivos aí. Vamos lá? O nome desse poema é Diversidade. Um é magrelo, outro é gordinho. Um é castanho, outro é ruivinho. Um é tranquilo, outro é nervoso. Um é birrento, outro é dengoso. De pele clara, de pele escura. Um fala branda, outro fala dura. Cada um na sua, e não faz mal. Diversidade é que é legal. Esse poema é de Berling, Tatiane Berling, Diversidade, São Paulo, Quinteto, Editorial 1999, páginas 6, 8, 22 e 33. Então, a tia falou sobre um poema que tem vários adjetivos que podem ser ligados aos substantivos. Lembrando para vocês que adjetivo são as características que se ligam ao substantivo, ao ser, ao que eu vou falar sobre ele ou ela, certo? Agora, eu gostaria que vocês colocassem aí na página 213, onde a gente vai estar falando aqui. As palavras magrelo, gordinho, castanho, ruivinho, tranquilo, nervoso, birrento, dengoso, apresentam algumas características de crianças. Essas palavras são chamadas de adjetivos, tá? Por que que elas são chamadas de adjetivo? Porque o adjetivo é a palavra que dá características ao substantivo, tá bom? Vocês vão ver aí dois exemplos que tem aqui, ó. Antes do substantivo. Tem aqui, ó. Guardei meu anel na pequena caixa. Pequena será o adjetivo. E caixa será o substantivo de quem eu vou estar falando, certo? Depois do substantivo, prestem atenção. A televisão só cabe na caixa grande. Caixa é um substantivo e grande é um adjetivo. A tia mostrou aí dois exemplos no livro de vocês, né? Um
que tem o adjetivo antes do substantivo. E o outro exemplo que tem o adjetivo após o substantivo, tá certo? Gostaria que vocês prestassem atenção, como a tia explicou tudo direitinho, que os substantivos são as características dadas aos seres, aos substantivos que nós vamos falar. Esses adjetivos, eles podem ser toda e qualquer característica envolvendo, né, do que se vai falar. Da cor da caneta, da cor do cabelo, da cor da pele, do tamanho, se é alto, se é baixo, se é gordo, se é magro, se é feio, se é bonito, não importa o quão vocês vão falar, mas tem que lembrar que o adjetivo é uma característica que eu tenho que dar ao substantivo, tá bom? Então, a gente vai passar aí para a atividade, que está localizada a partir da página 214, e nós vamos até a página 216. A tia gostaria que vocês fizessem todo esse exercício, e após vocês terminarem, batessem a foto e mandassem para a tia. Qualquer dúvida, vocês já sabem. Chamem lá no privado ou chamem no grupo que a tia vai estar lá para responder, tá bom? Não saiam daí que a tia volta já no segundo momento com aula de geografia. Vamos lá? Pronto, pessoal. Agora a tia voltou. Gostaria que vocês pegassem o livro de vocês de geografia para que nós possamos dar início à nossa aula, tá bom? Nosso segundo momento, que será na página 90 a 96. Hoje a gente vai estar falando sobre o lixo, um grande problema ambiental. Prestem atenção para que vocês possam se tornar cada vez mais conscientes, além de serem muito educados, que eu sei, muito bem educados, que eu sei, né? Então, prestem atenção para que vocês realmente sejam grandes, né, protetores do meio ambiente, assim como vocês já se propuseram a fazer aqui trabalhos com a gente em outros momentos, e vocês mostraram que são grandes defensores do meio ambiente. Então, não saiam daí que a tia volta já fazendo a explicação do conteúdo proposto. Vamos lá? Pronto, pessoal. Como vocês sabem, né, nós ainda temos muito a aprender em questão de reciclagem de lixo, a problemas enfrentados por conta do lixo em meio à natureza. Mas hoje a tia vai aqui dar a contribuição dela e gostaria que vocês dessem a de vocês ouvindo toda a explicação para se tornarem mais conscientes e poderem também conscientizar os papais e as mamães em casa. Vamos lá? Aqui diz que o lixo ele deve ser colocado em lixeiras tampadas ou em sacos plásticos amarrados para ser recolhido pelo caminhão coletor. Além deles serem colocados nessas lixeiras grandes e tampadas, como aí tem falando, a tia gostaria de fazer um alerta para vocês também, que eu vi passando no jornal e que eu achei bem interessante. Lá tratava-se de uma mulher que quebrou um copo, e ela tinha feito um churrasco na casa dela, quebrou alguns copos, né? E tinha uns palitinhos de churrasco. Como vocês sabem, o material é um material que pode cortar, né? As pessoas que vão recolher os lixos, que são aquelas pessoas que passam pegando o lixo de vocês. E nós também devemos preservar pelo bem-estar e a saúde dessas pessoas. Por quê? Porque eles estão prestando um serviço muito difícil, né? Fazendo as coletas de porta a porta, correndo atrás daquele caminhão, né? A gente não vê muito isso aqui na nossa cidade, porque é uma cidade pequena, então a gente vai até os tambores e coloca lá. Mas nas cidades grandes, geralmente as pessoas, elas têm uma cestinha em suas calçadas, onde elas depositam o lixo, e logo depois o carro de lixo passa fazendo essa coleta. Então, eu vou pedir para vocês que quando cortarem, quebrarem alguma coisa, aliás, na casinha de vocês, que tenham todo cuidado, né, para colocar uma proteção, para que avise para aquelas pessoas que vão pegar, para eles não se cortarem, tá bom? Porque aconteceu isso na cidade de São Paulo e o homem que estava coletando o lixo, né, ele acabou se machucando, tá bom? Então a tia pede para que os papais, as mamães e até vocês tenham essa consciência. Então, continuando. Em alguns lugares não existe serviço de coleta de lixo. Nesse caso, a população desse lugar deve cobrar estes serviços essenciais aos órgãos competentes.
Não devemos jogar lixo na rua ou em terrenos baldios, pois ele provoca o aparecimento de moscas e outros parasitas que podem transmitir doenças às pessoas e para os animais, além de poluir o solo. Justamente, nós temos que colocar tudo no devido lugar, tá bom? Também não se deve jogar lixo nos rios, nos mares, represas, pois a água se torna contaminada e acaba, né, também trazendo doença para os seres humanos e os animais que podem acabar bebendo dessa água. Elas podem acarretar doenças como hepatite, cólera, tifo e outras também. Além de provocar o desaparecimento de diversas espécies marítimas, que são aquelas que moram ali, né, dentro daquele local, naquela represa, e contribui, assim, para o desequilíbrio ecológico. Como vocês sabem, estão vendo aqui na imagem, né? Pode acabar trazendo um desequilíbrio. Aí aqui tem uma parte que diz assim: o lixo traz doença para todos e prejudica as plantas e os animais. Uma solução para esse problema seria a coleta seletiva para reciclagem de vidro, metal, papel e plástico. Como vocês estão vendo aqui na página, né, seguinte, nós estamos na página 91, vem falando exatamente sobre as lixeiras que nós temos lá na nossa escola, que ela é feita, né, a coleta seletiva, separadamente, cada lixo tem o seu local. Aí aqui diz, né, que é evitando o desperdício. O ser humano vem descobrindo formas de reciclar o lixo, para que ela seja reutilizada de forma inteligente. Assim, protege-se a natureza dos males que podem ser irreversíveis. Quer dizer, tudo que faz mal à natureza e aos animais e a nós, os seres humanos, nós podemos fazer de forma diferenciada. A começar por nós. Quando nós saímos de casa com os nossos filhos, termos mais cuidado, né, para que eles possam não estar jogando papel de bombom, papel de picolé, papel de xilito, garrafinha de plástico, porque tudo isso leva um certo tempo para se acabar na natureza. E quando você joga esse material no meio da rua, né, também vai estar poluindo o meio ambiente, tá certo? Hoje o lixo também faz parte da economia. Devemos acondicioná-lo em depósitos diferentes para que possa ser reciclado. O papel, o plástico, o metal, o vidro podem ser transformados pelas indústrias e reutilizados no preparo de novos produtos. Quer dizer que eles podem ser reaproveitados novamente. Esse tipo de lixo é chamado de lixo inorgânico, tá certo? Como a tia acabou de falar, o papel, o plástico, o metal e o vidro, eles podem ser chamados de lixo inorgânico. O lixo de origem orgânica é formado por restos de alimentos, folhas secas, cascas de frutas e de verduras, e podem ser utilizados como adubo, que torna a vegetação mais viçosa. Ela pode se tornar uma vegetação mais produtora, né? Ela pode produzir cada vez mais. A reciclagem começa com a separação do lixo doméstico em nossas casas. Nos postos de coleta seletivo, existem recipientes de cores diferentes para cada tipo de lixo. Tá vendo aí, ó, como vocês estão vendo na imagem, a verde, a vermelha, a azul e a amarela. Além da reciclagem, também é importante que evitemos comprar coisas desnecessárias e que reutilizamos, né, objetos para atividades semelhantes, pois dessa maneira poderíamos produzir menos lixo. No entanto, muitas vezes não sentimos mais a necessidade de algo, seja um brinquedo ou uma roupa. Então, devemos juntar tudo e fazer doação para algumas comunidades carentes. Na hora da refeição, devemos colocar somente no prato apenas o que você vai comer, para não desperdiçar alimentos, tá bom? Agora vamos virar aí para a página 90. Pessoal, aí na página 92, a gente vai estar entrando, certo? Com a explicação sobre os três R's da sustentabilidade. O que seriam esses três R's?
O primeiro R tem aí, ó, reduzir. O segundo, reutilizar. Terceiro, reciclar. Esses seriam os três R's da sustentabilidade, como mostra a imagem. O que significaria esse reduzir? Devemos diminuir a quantidade de lixo, evitando o consumo desnecessário. Podemos comprar uma embalagem com quantidade maior em vez de menor. O que seria reutilizar? Podemos reaproveitar as coisas antes de jogá-las fora. É bem interessante utilizar alguns materiais que iriam para o lixo para fazer artesanato. Uma garrafa de refrigerante pode ser reutilizada para plantar flores. Um pote de sorvete pode ser decorado para guardar brinquedos ou também remédios, né? Um pote de maionese de comida também. A gente pode fazer vários reaproveitamentos, né? A gente pode reutilizar vários tipos de vasilhas de depósito. E o último, que seria o reciclar. Reciclar, a gente pode dizer que seria a transformação de um produto, né? Que antes de ir para o lixo, um novo produto poderia nascer. A reciclagem. Quando nós reciclamos o papel, a gente diminui a quantidade de árvores cortadas para fazer novos papéis. Aí aqui embaixo tem, ó, para vocês verem, ó. Se você também é amiguinho do meio ambiente, desenvolva e divulgue esta ideia também. Então, aproveitem para entender a importância da gente preservar o meio ambiente. Também entender que as outras pessoas precisam daquilo que para nós não é necessário. Muitas vezes, como foi citado aí no texto, nós temos roupas, calçados, alguns brinquedos em casa que vocês não brincam mais, né? A gente, nós mães, temos algumas coisas que nós podemos também não utilizar mais dentro de casa, mas que outras pessoas podem estar precisando, e a gente, como um bom, né, um bom protetor, amiguinho do meio ambiente, a gente pode ajudar a outras pessoas que estão precisando. Como é que a gente pode fazer isso, professora? A gente pode doar, tá bom? Então, agora a tia vai voltar aí explicando para vocês, a partir da página 93, o exercício. Vamos lá? Pronto, meus amores, agora a tia voltou aqui, está com o livro em mãos. Peço que vocês também estejam com o de vocês aí para que a gente possa acompanhar a leitura do exercício. Vamos lá? Na primeira questão, na página 93, diz assim, ó. Faça uma lista de tudo que você joga no lixo. Você vai colocar tudo que você joga no lixo, tá bom? Segunda, como você pode ajudar na limpeza da sua escola? Quais são as coisas que vocês já fizeram lá? Lembram que a gente já organizou, né, uma turminha, colocamos colete de cores em vocês, né, cada semana tinha um. E o que é que vocês fizeram quando vocês estavam com esses coletes? Lembram? Então, vocês podem colocar essa situação aí, tá bom? Terceira questão. A cidade onde você mora, ela é limpa? Se você acha que ela é limpa, você vai dizer que sim, certo? Porque também podem justificar. E se você achar que ela não está limpa ou que ela não é limpa, você pode dizer também que não e vai também dizer o porquê que você acha que ela não está limpa, tá bom? Quarta, onde você mora, passa caminhão de coleta de lixo? Se sim, você vai colocar sim. Se não, você vai colocar não, tá bom? Quinta, observe a cena abaixo, escreva se a atitude da pessoa está poluindo o meio ambiente em que mora ou cuidando do lugar onde vive. Observem tudo que esse garoto está fazendo aí do lado deste automóvel, certo? Se ele está sendo correto, jogando esses papéis no chão, né, de chocolate. Olhem aí perto de vocês o que ele jogou aí no chão. Esse ambiente, ele vai estar poluído, como está perguntando aí, ó. Escreva a atitude da pessoa que está poluindo o ambiente em que mora ou cuidando do lugar onde vive. Ele está poluindo ou ele está cuidando? Se você disser que ele está poluindo, você vai descrever o que é que ele está fazendo. E se você disser que ele está cuidando, você também vai descrever quais são os cuidados que ele está tendo, tá bom? Agora virem aí para a página 94. Na página 94 diz assim, onde se deve colocar o lixo? Lembra que a tia iniciou a aula falando sobre tudo que se deve, aonde deve ser colocado esse lixo? Pronto, vocês vão colocar exatamente aquela resposta que tem no início do texto. Sétima, por que não devemos jogar lixo nos terrenos baldios? Lembra que a tia também leu sobre isso aí, porque vai acabar o quê? Gerando uma poluição, né?
vai acabar tendo um desequilíbrio ambiental. Você vai colocar com suas palavras de acordo com o que você entendeu. Na oitava questão, diz assim: faça um desenho sobre a reciclagem do lixo. Você pode desenhar aí as latinhas de lixo, cada um com seus nomes: metal, plástico, papel, vidro, orgânico, que no caso na escola a gente não tem essa latinha, que é a marrom, né? Que é para colocar cascas de frutas, né? Mas vocês conhecem, já viram nos livros e vocês podem colocar elas aí, pintar, né? E colocar os seus respectivos nomes. E pode colocar umas crianças fazendo a ação de colocar o lixo dentro, tá bom? Façam um desenho, caprichem e mandem pra tia. Na nona questão, na página 95, diz aqui: a coleta seletiva do lixo é muito importante. Escreva nos espaços abaixo exemplos de cada tipo de coleta. A coleta inorgânica e a coleta orgânica. A tia explicou cada uma delas também. Vocês já sabem a diferença, então vocês vão falar um pouquinho sobre cada um, tá bom? Na décima questão, diz aqui: o que se pode fazer com os restos de alimentos que foram, que formam o lixo orgânico? O que é que vocês podem transformar em... Aí vocês vão colocar aí, tá bom? Na décima primeira, na número 11, diz aqui: o que deve ser feito, além da reciclagem, para evitar o desperdício? Além de reciclar, o que é que a gente pode fazer para não produzir tanto lixo? No caso da comida, a gente pode comer, colocar o alimento em quantidade menor, né? No caso dos papéis, a gente pode tentar utilizar menos. No caso dos plásticos, dos vidros, dos metais, a gente pode fazer o que foi proposto aqui no livro, fazer vasinhos, fazer vasilhas para colocar remédios, para colocar sal, colorar os condimentos, temperos, tá bom? Então, vocês vão colocar de acordo com o que vocês entenderam. E a 12ª questão e última, da página 95, diz aqui: o que você faz quando não sente mais necessidade de um brinquedo ou quando a sua roupa não dá mais para você? Você vai descrever o que você faz. Eu tenho uma roupa, essa roupa não cabe em mim. O que é que eu vou fazer com essa roupa? Eu tenho um brinquedo, eu não vou mais brincar com esse brinquedo. O que é que eu vou fazer? Então, você vai escrever para mim, nessas poucas linhas, o que você faz, tá bom? Se você já fez ou se você pretende um dia ainda fazer, então mostre para a tia escrevendo a situação aqui abaixo. A tia colocou aqui até a página 96, tá? Mas, desculpa, só é até a página 95, o exercício de vocês, tá legal? Então, a gente fica por aqui. Espero que vocês tenham entendido tudo, né, sobre o lixo, que a partir de hoje vocês se proponham a serem realmente protetores do meio ambiente. Cuidado para fazerem a coleta seletiva, a separação do lixo de vocês, a começar pelo lixo de casa, tá bom? Não misturem tudo, porque vai virar uma grande bagunça e a gente pode acabar poluindo. Em vez de ajudar o ambiente a se desenvolver, a gente pode acabar poluindo o meio ambiente. Estou aqui agradecendo por mais um dia juntos. Espero encontrá-los novamente amanhã. Não esqueçam de dar a presença de vocês lá, tá? E resistem às fotos para que a tia possa ver que vocês estão cumprindo com as atividades de vocês. Um grande beijo e até amanhã. Tchau!